Olá, amigos! Agora o canal é parceiro oficial do Discord, olha só que legal! Eu queria convidar todos vocês para fazerem parte do servidor mais câncer da internet. Lá no servidor você pode conversar e jogar com pessoas normais. Você pode me enviar uma sugestão de jogo, de vídeo, você pode mandar meme. Lá também tem a sala de estudo, onde você pode mandar links de pesquisas e artigos interessantes para a ajuda de todos. O servidor é o primeiro link da descrição. E tamo junto! Oi, eu sou o Woods e hoje o vídeo basicamente vai ser uma partida onde dois oponentes se enfrentam em um x1 de aço. Eu chamei alguns amigos para me ajudar a fazer as partidas e o vídeo não teria sido feito sem a ajuda deles. Então, muito obrigado, Cebola. E eu só agradeci o Cebola porque é o Cebola. Um dos participantes, inclusive, eu não conhecia. Eu peguei uma pessoa aleatória ali do Discord para ajudar a fazer o vídeo. E vocês vão ver aí que é o intitulado Minecraft. Vocês vão entender no vídeo. Eu pretendo trazer mais vídeos com esse tema de x1 se o feedback de vocês for positivo, é claro. Então, se no final do vídeo você olhar e falar: olha, que vídeo legal, gostei, deixe, por favor, o seu gostei. Mas só se você tiver assistido e gostado. Porque não faz sentido dar gostei antes de assistir o vídeo. Também não faz sentido pedir like antes de vocês assistirem o vídeo. Porque as pessoas pedem like antes do vídeo iniciar. Você sabe por quê? Não. E você sabe. Bom, chega de enrolação, fiquem com o vídeo. Olá, amigos. Sejam muito bem-vindos ao primeiro X1 Lixo Championship. Campeonato de X1 mais tóxico da internet, ou quase. Estamos aqui com os primeiros participantes, Renders e LuckyBR58. Vamos ver o que eles estão falando aqui. Ah, agora ela tá tuxando pra iniciar. Só o que sabe. Também esqueci aí. Mano, eu tô se batendo essa... Entendi. Bom, por enquanto eu acho que eles estão de boa. Vamos ver, né, como eles vão ficar no desenrolar desse X1. Aí, até que enfim, iniciou essa bosta, velho. Beleza, agora eu vou deixar os dois jogando aí, não vou nem mais falar nada. Só vamos ver o que vai acontecer nesse X1 aí. Se os caras vão continuar com essa viadagem ou se eles vão partir pra agressão mesmo. Tá se sentindo impressão? Tá pressionado, não tá? Alex falou que você não morrer tão rápido, você já tá se matando. Eu me matando? Tô com a mesma quantidade de vida que você tá. Você não consegue ver isso? Ah, tem patria, tá em choque, menino. Você é tão ruim que não dá nem pra dar predict antes de desviar, velho. É foda. Sério, mano? Só tá nervoso? Eu tô você, quem tá quietinho é você. Ah, mano. Eu tô com mais vida. Gameplay do Mugi. Ô, louco, mas eu tenho que ver. Ó, aí é, tá assistindo tutorial no YouTube? Eu tô, mano. Fala pra você aqui. Você é tão burro que você nem pegou a cura, você não tem função nem você. Não, mas eu não preciso, não sei que tá precisando aí. Ó, um insane reflexo, mano, tem. Caiu um cara pra chorar que nem você. Aproveita quando você pode falar aí, porque morto eu não falo. Você pegou a cura e recuperou a vida toda, mano? Que isso, velho? Não, porque eu nem preciso dela inteira pra ganhar do sertão. Ô, louco, mano, por que você não vem aqui? Você tava escondendo na torre aí? Não, eu tô escondendo não, eu tô na sua vista. Nem. Tá largado aí, mano? Ô, oh, mano, na rua não tem for play, não. Oh, e a vida, mano? O que aconteceu? Chega aí, aproveita que eu tô com pouca vida. Ai! Ô, oh, louco, mano, você foi insolado mesmo? Depois dessa partida emocionante entre Renders e LuckyBR, que o LuckyBR simplesmente cagou na cabeça dele, agora teremos mais uma incrível partida entre Mage Snake ou Cobra Mágica, você que escolhe, e Thomas Dope. Bom, vamos deixar eles falando aí, e o bagulho é louco. Ah, e aí, filho? Quantos anos você tem? Ô, Minecraft. Oi. Quantos anos você tem, filho? 13. Tá brincando comigo, né? Tô não, se quiser mostra identidade. Ai, meu Deus. Eu queria deixar bem claro, nada do que eu falar aqui é pessoal, cara. Leva pro pessoal, não. De boa, de boa. Por que que seu nick é Thomas Dope, mano? Essa conta aqui eu divido com um amigo, essa não é minha main também, não. Minha main é... Tomar ban, vai tomar ban. Não pode dividir conta, você não lembra o termo de uso lá? Ó, é que isso. Você é burro, sabia que eu nunca joguei de aço, mano? Ah, tá. Você tá no Discord faz muito tempo? Eu nunca tinha te visto por aqui, mano. Nossa, tu faz muito tempo no grupo. É que eu não fico prestando atenção no sono. Tem que durar mais de 5 minutos, filho. Oi, achei fácil. Perdeu pro Minecraft. Tá bom, mano. Mas olha aqui.
E agora fiquem com o melhor X1 que vocês vão ver hoje. Porque, é claro, temos uma pessoa direto do Exército Brasileiro, Cebola. Essa vocês não esperavam. Tá aqui, ó, Cebola e o Gamer Aleatório. Vamos ver no que vai dar, vamos ver quem vai vencer. Cebola, até onde eu sei, é minha cria do Yasuo. Pode perguntar pra ele, ele vai falar que é mentira. Mas é verdade, vamos deixar os caras conversarem. Nem preciso me esforçar muito pra ganhar de você, meu. Daí é coisa de sua cabeça, que o pai é safo. É que você não tá ligado, Cebola. Tem a tatuagem de aço. A tatuagem de aço já começa o jogo com 50% de crítico, já. Já. É. Eu odeio jogar X1, eu chamo aqui pra jogar X1. Falar da puta mesmo, bicho. É só que eu tio. Ah, tudo da truck que devia juntar nós dois e espancar ele. Como, mano? Com a cabeçada só derruba não. Parecendo que eu uso um capacete balístico na cabeça. O capacete que eu tenho que usar aqueles bagulho de orelhão. Cebola, 4 da manhã, você voltando pra casa suave, assim, numa rua deserta, aparece o Woods no meio do mato, assim, te chamando pra X1, que você faz? Ah, mano, eu cato um bambu, velho. Aqueles bambu que enverga, de vara, de pescar, mano. Só posso... aqueles que faz chutar no meio das pernas dele, velho. O canal dele é uma bosta. Fica falando X1, X1, X1. Caralho. É, esse youtuber Woods fica fazendo os caras ficar falando X1, até pichar no X1 no portão da minha casa. Já tô puto já. Ó, você não manja. Ó. Ô, desgraça. Esqueci como é que faz. Que isso? Nem fudendo, morri. Mentira! Não sei! Ah, mano, meu irmão jogou na minha conta, não é possível, eu tô com lag de novo. Remake. Mas diz que eu não valo, né? Só que o maluco me tirou. Remake, velho. Não, nós pode ir mais um só pela sua honra. Você manja cozinhar ou. Mano. Quanto tempo mais ou menos, tipo, demora pra fazer um feijão? Tipo, pode ficar pronto. Ah, mano. Os caras tá conversando sobre feijão, não fazer feijão. Arroz. Ah, mano, vê uns vídeos no YouTube, hein, velho. É porque, tipo, não, eu não uso panela de pressão, tá ligado? Pra fazer o feijão. Ah, tá ligado. Aí eu tô... É, então, agora eu tô querendo comprar uma panela de pressão pra ver se eu cozinho mais depressa, tá ligado? Tá sozinho aí? Arruma uma cozinheira aí, porra. Ah, eu não sei se eu comprar a panela de pressão, vou ver se eu cozinho mais depressa. Vai comprar mais barata, né? Tô cansado de comer porcaria, tá ligado? Ah, agora eu coitei. Ah, tá ligado? Ai. Agora sim, o bagulho tá lá. Caralho. Só fiz merda, fiz bosta de novo, não sabia que eu tava furacão, mano. Vai se fuder, Cebola! Só a feiura me incomoda, velho. Eu não consigo me concentrar, velho. Que essa é só monocelha. Nossa senhora, velho! Falei que era.